spectacle known to man.
E tem um cara que faz um preço absurdo. Quê? Tem uns caras que põem os preços absurdos no jogo dele. Ah, sim. Eu acho que é sem noção. Se colar, colou, né? Mas também aí é aquela, né? Você tem que ver. Ah, quanto tempo que o cara demorou pra fazer o jogo? Quanto que ele gastou de recurso ali só pra fazer aquele jogo? É que nem o Guilherme falou, que ele não põe jogo. Não põe grana no jogo. Só que, porra, o cara trabalhou pra aquilo. Como que ele quer que mantenha o servidor se não tá tendo entrada de dinheiro? O servidor não é de graça. Grave, achei o jogo que tá jogando. Oi? O jogo que eu tava procurando é o Grave. Grave? É, Grave. Vou olhar uns gameplay desse Grave. Dá uma olhada. É o Rise of Rome. Ugh!
Tem gente pra caramba, eu acabei morrendo no final.